O sol nasceu, é hora de trabalhar. Minha família depende de mim. Eu vou trabalhar. Fala galera, quem tá falando aqui é o Diego Dorato, rei da Escola Lins Imperial e embaixador do movimento Dança Mulheres de Impacto, aqui da comunidade do Morro do Encontro, no Rio de Janeiro. Olha, eu quero mandar um mega beijo pro meu amigo Luciano Arcanjo da TV Lins Vídeo e pra toda a equipe do programa Voz da Favela na Band. Um beijo e tamo junto! O sol nasceu, é hora de trabalhar. Minha família depende de mim, eu vou trabalhar.